Rádio Suburbana.net. Queremos agradecer a André e toda a equipe do Comboio da Torre, que veio à rua Santa Mônica em Couto fazer a limpeza do lixo que foi retirado do esgoto na rua Santa Mônica em Couto. Muito obrigado à Torre e toda a equipe que vieram fazer nesse momento um favor de tirar esse lixo que poderia descer toda essa rua aqui, Santa Mônica. Muito obrigado à equipe da Torre, muito obrigado André, muito obrigado a todos que vieram e a cada um desses profissionais. Valeu, Rádio Suburbana.net.